Você sabia que aqui pertinho, no interior de Pelotas, existe uma família que ainda trabalha com artesanato em barro? A nossa equipe visitou o local e nós vamos te mostrar agora no quadro Talentos Rurais. Há mais de 30 anos, esse personagem representa um ponto comercial às margens da BR-392. Eu e o repórter cinematográfico Sérgio Tuninho vamos te mostrar a história de uma família que já vem passando de geração a geração uma determinada atividade. A família é quem exerce todas as atividades, que vão desde a produção dos materiais em barro até a venda destes produtos. Dona Maria cuida da loja, faz a recepção aos clientes e a venda das peças. Já seu João cuida de todo o preparo do barro, uma atividade que já vem desenvolvendo há mais de 40 anos. E Leonardo é o mais novo neste ramo. Exerce essa função de artesão há 20 anos. E é ele que gera estes vasos. E aí, como era o que estava mais ao meu alcance no momento, né, eu fui indo. Até no início eu pensei que eu ia ficar pouco tempo nela, né, na profissão. Eu achei que eu ia partir para outros rumos também, né. Mas aí foi passando o tempo, eu fui me apegando, né, fui me qualificando um pouco mais, né. O produto mais vendido é o alguidar, esta espécie aqui de bacia. Castiçais e fogareiros, peças muito utilizadas em umbandas. As dificuldades no início eram grandes. Os filhos reconhecem todo este trabalho que o pai passou no início da produção. Ele começou lá no próprio Morredondo mesmo, ele já trabalhava, né? Depois ele foi para o Laranjal, onde abriu a primeira fábrica dele. E ali ele teve vários anos trabalhando, ali foi ali que ele foi ensinando seus filhos, né? E depois que ele veio para o Rio Grande. O primeiro passo é o preparo do barro. Deve ser umedecido e ficar no ponto para ser passado no cilindro. Logo após é sovado para retirar todo o ar da massa. Depois a massa é cortada em pedaços conforme o tamanho de cada peça. Depois do processo de construção das peças, ela fica em um período de descanso de 15 a 20 dias para secagem ao ar natural. A temperatura ideal para a queima do barro é 90 graus. Finalmente vai para o forno, fica aproximadamente 24 horas, sendo queimado e depois já está disponível para o comércio. O único problema encontrado na confecção destas peças é na qualidade do barro. Ele que vem de Pelotas vem com uma areia, não é puro e, segundo Leonardo, não tem liga. Não, ele não tem muita qualidade. É um dos problemas que nós enfrentamos, que nessa região de Pelotas aqui não tem um barro específico para trabalhar para fazer vaso, né? A gente tem que preparar ele, né? Condicionar ele, preparar ele bem para ele pra poder tornear uma peça, que ele não é o adequado. A estação ideal para o barro é a primavera. No inverno, as peças demoram muito para secar. Já no verão, por ser um clima mais quente, o barro seca com facilidade, o que resulta em peças quebradas. Não é um artesanato, é uma atividade que ela não tem produção, né? A gente não tem como produzir muitas peças, né? A gente tem um limite, né? E além daquelas peças que a gente produz, acontece as quebras, né? Que nem tudo é aproveitado, né? Às vezes a queima não sai como deveria sair, tem que ser feita novamente.